Este vídeo é um oferecimento de G2A. Compra e venda de jogos baratos só na G2A. Link na descrição. Você tá tipo tentando adivinhar que música que é. É? A gente não essa tá ouvindo. Essa aí é Raimundo. Não conhece, né? Esqueci de botar a fantada. Foi mal, galera. Tá bom, velho. É bom que fica mais emocionante. Porque na panificadora. Agora não tô nem esse fantasma não, já sei que eu vou tomar um de porque na panificadora alfa é tudo que a gente gosta. Pão quentinho. Galera, não esqueçam de deixar o seu like no canal e também visitar o canal de todo mundo que faz parte da live aí. Tá aqui na descrição, tem o Mano Júlio, tem o Mano Léo, tem o Mano Rick, tem o Mano Tio Zeca, o canal do junto com o Mano Gizinho. Eu não lembro se tá Gizinho ou se tá Tio Zeca. Tem que colocar na descrição agora também. Já começou a postar os vídeos lá, Tio Zeca? Deixa o Gatômico. Oi? Já começou a postar os vídeos ou tá só gravando? 516 já começou. Ah, entendi. Tem o canal do Texugo, tem o canal do Mano Dermond, tem o canal do Junior Punks. Não tem vídeo nenhum. Hã? Canal da Trek. Não, Trek. Foi mal, velho. Você agarrou tem o canal do Mano Dopman. Você agarrou na minha traseira ali, velho. Ô, louco. Agarrou na traseira do Trek, ô, louco. Como assim, gente? Tem o canal do Trek também. Fiz nada. Tem o canal de uma galera aí, galera, que tá sempre ajudando nas gravações. Nossa, velho. Eu bati na ponte, todo mundo bateu em mim. Eu mandei o trem pro espaço. Ó, eu você sempre viu, passo véio? Direto nessa ponte. Hoje eu passei no lugar errado. Rapaz. Tem que tirar uma reação em cadeia ali, né? Bater no geral. Ó. Rapaz. Ah, o cara nasceu em cima aqui, velho. Você viu, velho? Ó, esse aqui, você vai ver que dá um... Você já jogou essa aqui, ô Rui? Não, primeira vez. Joguei esse mano, aqui. Dá uma tontura, velho. Além dos caras bater, os caras me derrubam. Tô vendo. Ô Rui, se liga só na subida aí. Nossa, eu tô vendo. Nossa. Parece um Bob's, né? Que me põe na cabeça, não, põe no pé. Boa. Nossa, cara, tudo brigando aqui embaixo da ponte, viado. Eu sou todo da natureza. Tanta briga embaixo da ponte ali, viado. Oh, parece um monte de andarilho procurando um lugar pra morar, viado. Eita porra. Nossa, o negócio vai pra lá e pra cá, cara. Uma dica, hein? Ah não, pera, eu não sei se eu dou essa dica agora ou não. Mas não, dependendo não, de se ajeita o teu carro, dá pra você deixar aí. Ô, deixa os caras se divertir um pouco, cara. Toma uns rage primeiro. Tá, quanto que acaba esse inferninho aqui? Ah, tem uns 20. Nossa, então. E depois tem mais ainda, tem mais um que é tipo tudo na vertical. Né? Eu tô muito velho com essas coisas. Nossa, aqui, velho. Já é rage, já, velho. Tem quantos anos hoje? Caraca. Ah, que legal. Tem 20 anos, tô velho. Ai, capotei. Deixa eu chegar na idade do ciclo de ver então. Ali, ali, cheguei. Cara de velho. É quem fala, é? Deixa eu chegar aos 90, assim, tipo 6, tá ligado? Nossa. Aí você vai ver que quer ser velho. Nossa. É pré-histórico. Pré-histórico. Ah, meu Deus, volta aqui, não vou. O cara viveu na idade dos dinossauros. É, o Six viveu, é, a disputa do Hal Seixas inspirado na vida do Six. Eu nasci. Há 10 mil anos atrás. Porra, é, só porque o cara inventou a paleontologia ali, velho, não cabe. Inventou o quê? A paleontologia. Criou os dinossauros. A música tá alta, né? Tô ouvindo a zoeira de vocês. Tá uma baixa porra aí, a gente quer zoar pra caralho esse canal. Aqui. Aumenta o aparelho auditivo. Não, os caras tá curtindo o som, vou deixar os caras curtindo o som aí. Ai, é mancada. Vocês tão só me trollando mesmo? Aumenta o aparelho auditivo. Não, é por Deus. Vocês tão muito maldosos, velho. Mancada. Vocês estão só me chamando de velho mesmo, não tem problema. Não, o Rudy que é velho, eu tô velho pra ele. Aí eu perguntei qual que é a idade dele. Ah, ah não, velho, eu caí lá em cima. Aí que você nasceu junto com os dinossauros. Quase que apontava. Nasceu junto com os dinossauros? Aí eu... Você é o Six. Então. Aí eu falei que a música do Hal Seixas foi baseada na sua vida, que você nasceu há 10 mil anos atrás. Ô louco, cara. Entendeu? Ih, rapaz. Eu sou... Frame Drops.
Eles pilotavam os Velociraptor. É, os Tricks montavam. Ele fazia um range de Velociraptor. É. Agarrava a mulher pela barba, ó. Pelo cabelo. Pela barba. Puxava ela debaixo do pelo do subaco, rapaz. O Tricks pegava a mulher pela barba, velho. Tá, pô, foi pro lugar ainda bem. Graça, só erro ali, velho. Na moral, cara. Ah, esse amarelo por isso aí é facinho. Ah, não vai errar, não, cara? Como assim? Nossa, acabou. Olá. Nossa, que glórias. Yeah! Aleluja. Que você vai no meu lugar. Olha isso, velho. A música perdendo. Viu as luzes de Natal. Meu Deus, mas que cidade linda. Caraca, faz muito tempo que eu não ganhei uma corrida em primeiro, hein? O Rude copiou mesmo a minha máscara do meu antigo personagem. E não, sei que é muito pior, rapaz. Não tem não. Também até é bom, cara. Tá? Tomou copyright.